Ah, tava com um a mais ainda. Tá, tá. Tá certo, tá certo, perdão. Bora aqui. Pode começar. O campo tá bem molhado, tá? Cuidado, ladrão. Felipe, ladrão. Agora sim. Tá aí, tá aí. Boa! Boa, Júnior! Boa bola! Felipe! Boa bola, Júnior! Voltou! Vamos! Boa! Dá pra deixar aberto não. Vai bater aqui. Vamos, Lucas! Tô com dois. Vamos! Vem demais! Vamos, Júnior! Cacete, cara. Vai mais perto, vambora. Felipe, Eu? tem que me ajudar aqui. Ô, Gui. Vamos! Boa, Bruno! Vai que dá! Bolão! Vamos, Bruno! Vem aqui.
a mão. Ô, Enzo! Vamos! Pode soltar, esse aí eu tô treinando. Tá maluco, assiste. Bora, porra. Isso! Bora, bora. Quem não saiu ainda? Eu não saí ainda. Vou lá. Já trocou. Enzo, vai. Isso! Boa cobertura, Enzo! Perfeito! Ai, que isso, cara? Eu peguei na câmera aqui. Eu peguei. Quer sair? Meu Deus. Catimbeiro? Não, você quer trocar também? Pô, sai fora. Mas aí, deixa aqui pra jogar. Cara, puta dor aqui, vai se fuder. Mas então sai. Tá, não segura, vai. Pelo amor de Deus. Vai, cobrou. Foi enfim, né? Tem que pedir quando cai, Ele tem que falou pedir, que ia pô. fazer, hein? Chegou aqui estressado, chutou a bola. Foi falta? Todo mundo parou. É, tem que pedir, Felipe. Tem que cair, tem que pedir. Não adianta só cair, pô.